beleza? Bom, aqui quem traz vídeo pra vocês é o Rafa Gameplay. E hoje eu vim trazer mais um vídeo tá, pra vocês, tá? De Minecraft. Hoje eu vim iniciar uma nova série aqui no canal, tá? Que é Minecraft Sobrevivência, tá? Os inscritos pediram pra eu trazer aqui, tá? Beleza? Então eu vou estar trazendo essa nova série aqui de Minecraft Sobrevivência, tá? Eu espero que vocês gostem, tá? Mas antes de tudo, não esqueça de deixando seu like, se inscrevendo no canal no botãozinho vermelho, ativando o sininho para não perder nossos vídeos. E pode soltar a vinheta! Bom, galera, olha que já tem uma vaca aqui pra ajudar, né? Pronto, eita, vem cá, vaca, vem, boa. Pronto, já conseguimos dois coros e uma carne, né? Acho que é bom a gente já vir aqui, né, e pegar madeira, né? Bora lá então, né? Eu espero que vocês gostem desse tipo de série que eu estou trazendo, tá? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Bora vir aqui, ó. Aqui tem um cavalo aqui já. Tá, parece que eu vi uma ovelha. É galinha. Depois eu pego mais comida. Mas temos aqui 23. Eita, quase que eu caí aqui na caverna aqui. Boa, tem. Ai, tem uma ovelha aqui. Calma aí. Eu acho que vou fazer pra lá uma nossa casa, né? É uma casa? É, meio que uma casa. Volta aqui, ovelhinha. Volta. Pronto, a gente já tem pelo menos uma lã. E três carnes praticamente, né? Duas aqui do carneiro e um bife cru aqui. E eu, nossa, daqui a pouco eu pego. Eu amo pegar essas árvores aqui, né? Mas eu vou utilizar essas daqui agora. Vou fazer um baú, fazer picareta, né? Eu gosto muito dessas árvores aqui também. Gosto de todas as árvores, né? Bora vir aqui então. Eita, boa. Eita, deixa eu vir pra cá. Acho que eu vou escolher um bom lugar, viu? Acho que aqui. Acho que a gente pode colocar checkpoint, né? Vem aqui. Achei. Eu acho que esse aqui é o bom lugar aqui. Não, é um bom lugarzinho pra gente já fazer pelo menos a nossa casa. Tipo, eu vou fazer casa, claro, né, pessoal? Mas aqui pelo menos vai ser o nosso onde a gente vai passar a primeira noite. Tipo, é uma boa dica vocês fazerem isso aí, tá? Tipo, abrir uma... Meio que fazer uma caverninha sua aqui. Nossa. Que é isso aqui? Que encontramos já carvão, pessoal. Nossa, deixa eu abrir aqui pelo menos um lugar aqui pra gente conseguir se proteger, né? Deixa eu vir aqui, dá pra gente já abrir aqui mais, pelo menos pra ajudar. Que vai ser por enquanto nossa casa, hein? Agora a gente vem aqui, vamos fazer madeira, né? Olha quanta madeira, acho que a gente vai fazer um pack de madeira. É um pack, pessoal, quase dois não, né, mas pelo menos fizemos um pack. Vamos vir aqui pegar o quê? Fazer uma craft table, né? Sempre faço uma craft table, né? Claro. Bora vir aqui fazer um graveto. Pegar aqui uma espada, uma picareta. E um machado pra ajudar? Acho que é, né? Deixa eu fazer uma porta aqui pelo menos já. O bom que já faz três portas aqui. Aê, pessoal. A gente já pode vir aqui. Deixa eu vir aqui no nosso inventário. E trocar aqui pra picareta, né? Vamos minerar agora aqui. Nossa, galera, tô feliz pra gente tá minerando aqui. Nem a gente não tem tocha. A gente vai... Ah, o bom que a gente vai pegar agora. A gente já faz uma fornalha pra nós, né? Pra nós aqui. Ai... Quebrei a terra com picareta mesmo. Se a gente encontrasse duas ovelhas, né? Dá pra gente já... Que mesmo? Fazer, né? Uma cama. Será que já tá de noite, pessoal? Acho que eu vou fazer uma caverninha ali pra nós também ir descendo, né? Deixa eu vir aqui.
Vai demorar pra anoitecer ainda, viu? Ou não? Não. Um porquinho lá em cima, um porquinho lá em cima. Ah, um porquinho lá em cima. Acho que não vou subir, não. Não vou subir, não, pessoal. Vai demorar. Vamos vir aqui fazer. Bora vir agora aqui, né? E fazer. Onde que a gente acha pra fazer? A fornalha? A gente tá com pedra suficiente, não. Acho que é 7 pedras pra gente fazer, né? Bora meio que já fazendo uma caverninha aqui pra nós, né? Fazendo aqui, ó. Vamos já descendo aqui, ó. Boa. Ah, não. Não dá pra fazer uma caverninha aqui pra nós, não. Isso aqui dá, mas pelo menos a gente faz aqui um lugarzinho pra gente ficar. Boa, acho que agora sim dá pra gente fazer. Aqui, ó. A gente faz uma fornalha. Pega essa fornalha. E coloca. Deixa eu abrir mais espacinho aqui. A gente tem que fazer carvão, pelo menos, né, pessoal? Sobreviver nessa noite aqui, precisa ter um carvão e vamos matar monstros também, né? Deixa eu vir aqui e colocar aqui, ó, carvão, quer dizer, fornalha. Bora vir aqui, a gente pega esse pack aqui de madeira e faz. Oh, nossa! Ai, cada coisa, você tem que esquentar. Nossa, pessoal. Ai, ai. Aqui, ó. Como que eu fiz errado? Aqui, ó. Pelo menos pra iluminar o nosso lugar aqui, né? Nossa mini casa. É, uma casa praticamente, né? Então, eu também. Tipo, se vocês quiserem fazer, eu indico vocês fazerem desse jeito que eu faço. Meio que fazer uma caverna e depois fazer a casa, né? Depois, tipo, você pegar tanta madeira. Ai, ai, ai. Nossa, vou ter que tampar aqui, ó. Já tá anoitecendo, já tá anoitecendo, já tá anoitecendo, pessoal. Anoitecendo, olha o jeito que eu falo. A gente vem aqui. Vem aqui, boa. Agora a gente vem aqui. Ah, troquei também. Bom, agora aqui vai ser nossa primeira noite, hein, pessoal. Primeira noite. Já pega aquela espada pra matar os zombies, né? Nossa, pessoal. Vamos vir aqui aumentar um pouquinho o som, né? Pelo menos pra ouvir os zombies. Vamos vir aqui. Ó, encontramos mais uma vaca aqui. Ah, mais uma vaca. Desculpa, vaquinha, mas precisa de você. Obrigado. Ó, pronto. A gente pegou a vaquinha, ó. Já dá pra gente assar uma comida. Bora vir aqui agora assar. Uma comida, né, pessoal? Bora lá então, né? Partiu. A gente vem aqui, ó. Precisaria achar duas ovelhas. Deixa eu vir aqui. E boa, agora a gente vem aqui e coloca o quê? Um carvão? Não. Bora colocar mais esse pack aqui de madeira, né? Que pelo menos vai ajudar. Bora vir aqui então. Eita, deixa eu achar aqui antes, senão entrava um mob, né? Ui, ui, o quê? Nossa, o zumbi pegou de surpresa. Corre! Corre, corre, corre. O zumbi veio pra cá e me pegou de surpresa. Nossa, pessoal. O zumbi me deu uma boa mordida aqui. Nossa, que é isso, pessoal. Essa vai ser uma noite épica, hein? Bora, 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 bora. Eita, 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 eita. Deixa eu ver. Eu espero que não tenha ninguém. Ah, espero que não tenha nenhum esqueleto, né? Porque o esqueleto é o bicho. Ai, aqui vai ser o lugar onde a gente fica. Dois zumbi! Três zumbi! Três zumbi! Nossa, um esqueleto! Poxa vida! Poxa vida! Poxa vida! Fecha aqui! Vem, coloca um bloco aqui! Nossa! Sai daqui! Sai daqui, zumbi! Nossa, pessoal, a coisa tá feia. Ai, esqueleto, não faça isso comigo, não, cara.
galera, o que é isso? Vamos vir aqui pegar essa carne de carneiro, né? Não, não era. Bora vir aqui trocar pelo menos. Ué, onde tá essa carne? Ah, deixa eu pegar aqui. Essa carne aqui, ó. Vamos trocar. Eita, pessoal, que essa noite aqui já começou feia, hein? Eita, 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 eita. Olha, o esqueleto ainda tá aqui me esperando. Enquanto isso, vamos fazer o quê? Bora vir aqui minerando, né? Depois a gente vai ter que entrar numa caverna no segundo episódio, né? Galera, então, eu quero gravar nossa primeira noite aqui, que o foco desse vídeo eu acho que vai ser a primeira noite. Primeiro dia também, né? Aqui jogando nossa série aqui de Minecraft Survival, né? Survival, né? É survival praticamente, né? Esqueleto. Abre aqui pra te matar. Boa, boa. Consegui acabar com o esqueleto. Aí, pega o que ele me deu. Pega o que ele me deu. Pega o que ele me deu. O que tem aqui? Me deu o quê? Nada de interessante. Será que vai ter outro esqueleto aqui? Será que eu arrisco ou não arrisco? Eu vou arriscar, vai. Nossa, que susto! Que susto que eu levei, pessoal. Não! Era um village aquilo lá, não era um village? De repente parece. Ah, é um zumbi village. Sai, zumbi. Nossa, galera, eu levei um susto aqui. Ai, pega, pega esses itens. Vai, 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 vai. Vai, vai, faz um baú. Vai, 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 faz um baú, faz um baú, faz um baú, faz um baú. Ai, deixa eu colocar aqui. Ela me deu teia, ela me deu teia. Ai, dá uma teia aqui, deixa eu fazer um baú, né, pessoal? Ah, não, não dá. Eu vou fazer um baú sim, cara. Vou pegar aqui, ó. Fazer aqui o baú, ó. Guardar o olho de aranha, guardar esses gravetos. Pra que guardar carne, né? Guardar a porta, né? Que porta é importante. Guardar terra? É, a gente guarda terra. Mas, aqui, daqui é importante, daqui é importante, daqui é importante. Apesar que eu vou assar agora um pouquinho de carne, viu, pessoal? Agora eu vou assar um pouquinho de carne. Ai, ai. Mas, pessoal, e agora? É melhor eu fazer outra espada, hein? Ah, eu vou ter que pegar a madeira de qualquer jeito. Vou ter que pegar um pouquinho da madeira. Vou fazer um pouquinho aqui, ó. Aqui, ó, agora a gente coloca aqui. Boa, pelo menos agora a gente faz aqui, ó, o quê? Ah, uma espada de pedra. Nossa, melhorou muito, pessoal, né? Olha, pronto, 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 pronto. Aqui, ó, a gente já tem um bife aqui, ó. Vai, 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 primeira. Vai, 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 vai. Será que agora vai dar certo? Será que agora vai dar certo? Pessoal, será que agora vai dar certo? Será que agora vai dar certo? Ai, eu consigo pular. Agora esqueleto! Agora esqueleto! Agora esqueleto, agora esqueleto, agora esqueleto! Vai, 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 vai! É um esqueleto? Nossa, isso! Vai, um esqueleto! Um esqueleto, um esqueleto, um esqueleto! Vai, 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 vai! Nossa! Como que eu sou medroso? Sai daqui, esqueleto! Nossa! Vem cá, mais pra frente, vem cá, vem, esqueletinho! Como tem outro? Pronto. O que a gente pegou? Arco e flecha. Nossa, tô com medo. Ai, pessoal. Que a gente pegou aqui? Um arco, um arco, um arco, um arco. Depois, bora guardar esse arco. Vai, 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 vai. Nossa, pessoal. Um creeper! Creeper! Sai pra lá! Não, sai pra lá, Creeper! Sai pra lá, Creeper! Sai pra lá, Creeper! Sai pra lá, Creeper! Nossa,
acessando uma aranha. Vai. Não, uma aranha. Ai, pessoal, deixa eu vir aqui guardar. Deixa eu ver que ela me deu mais uma teia. Dá pra gente pegar? Calma aí, deixa eu fazer uma coisa aqui. A gente vem aqui, dá pra fazer aqui uma vara de pescar. Pesquisar aqui, ó. Vara. Como a gente fazer? Nossa, só bora fazer uma vara de pesca? Né? Então, uma varinha de pesca. Então, pessoal, eu vou jogar offline, tá? É esse mundo aqui. Jogar offline, tá? Por quê? Porque aí eu posso pelo menos... Oi, zumbi! Vem aqui agora, eu tô com vontade de lutar contra você. Vem cá. Eita, achei que já tinha um... negócio ali. Tchau, zumbi! Vamos, vem aqui lutar comigo, Vital, vem! Nossa, pessoal, daqui a pouco também já vai encerrar o episódio, tá? Ah, cara, olha que eu achei duas ovelhinhas aqui, ó. Me desculpa, ovelhinha, vou precisar das suas lãs. Das suas comidas também. Eu preciso agora de uma ovelha branca. Nossa, pessoal, esse episódio foi tenso, hein? Primeira noite já foi tenso. Nossa, boa. Fala que é um zumbizinho. Não, é um zumbi. Nossa, ele tá com uma pá. Boa, tome. Ai, não me deu o capacete. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Não esquece de deixar aquele like, inscrever-se no canal do Botas Vermelho, ativando o sininho para não perder nossos vídeos, tá? Muito mesmo obrigado a todos que assistiram esse vídeo. Falou e fui!